no. Welcome to the slingshot. Please keep your heads back and hands on the handlebar and enjoy the ride. Vamos gritar muito. Grito pra história, família. Primata. We're all clear. Ana, a gente te ama! Mãe, eu te amo! Mãe, eu te amo! Ai, a gente não morreu, amigo. Amiga. Vamos ficar por aqui. Amiga. Amiga. Isso aqui vai cair, você sabe, né? Ai, meu Deus. Isso aqui vai de novo não, né? Se isso aqui subir de novo, amiga. Amiga, babado, subir de novo. Se subir de novo, amiga. Eu nunca vi. Eu não sei o que, que vai acontecer. Ai. Caralho. Welcome back! You like your eyes? Feet up, that's right. Feet up. Feet up. Feet up.